On this very special occasion, which is a Tibetan New Year, which begins with the multiple holidays, and I'd like to take this opportunity to wish Happy New Year's to Sanghas and friends of Chandra Rinpoche throughout the world on behalf of Padmasambhava Peace Institute and Atiling, Chandra Gomba, North. All the holy masters there, those who remain in this world now, may they live long and healthy, flourish their enlightened activities throughout the world, and all the sanghas of the Buddha Dharma all remain in a practice genuine, harmonious, health, longevity, all the auspicious things may come upon each sanghas of the Buddha Dharma in the world, and basically to have peace in the world, remain peace and compassion in each living beings. Então, nessa ocasião auspiciosa, o Rinpoche, que é o início do Ano Novo Tibetano, que é uma início de uma série de feriados em que há uma multiplicação da prática, o Rinpoche deseja usar essa oportunidade para desejar um feliz Ano Novo a todas as sanghas e amigos de Chögyam Rinpoche pelo mundo inteiro. Ele faz isso em nome do Instituto Padmasambhava da Paz, o PPI, e também em nome do Atiling, que é um dos centros do Chögyam Gompa nos Estados Unidos. E ele deseja que os mestres sagrados que permanecem nesse mundo, que eles tenham uma longa vida, que essa vida seja saudável e que as suas atividades iluminadas floresçam pelo mundo inteiro. Também que todas as sanghas do Dharma de Buda, que a prática dessas sanghas, desses praticantes, seja genuína, que eles tenham um convívio harmonioso e que eles tenham saúde. Também que eles tenham longevidade e todas as circunstâncias auspiciosas possíveis possam surgir para todas as sanghas de praticantes do Dharma de Buda pelo mundo. Também que haja paz nesse mundo e que todos os seres tenham paz e compaixão em seus corações.